Olá, antes da notícia, pedimos que você deixe aquele like para ajudar o canal Gente de Sucesso VIP. Assim, o YouTube vai entender que você curte o nosso canal, acompanhando todos os vídeos e também não se esqueça de ativar o sininho para que sempre saiba de nossos novos vídeos para mantê-lo informado das notícias do momento. Bibi Perigosa faz cena nua em filme sobre a Rocinha. De acordo com o jornal Extra, Fabiana Escobar, de 38 anos, a Bibi Perigosa, vai viver Furacão, seu personagem no longa Rocinha. Toda a história tem dois lados. Orçado em R$100 mil, dirigido por Raissa de Castro, e com previsão de estreia para 2020, o filme fala sobre o cotidiano vivido pelos moradores e tentativa de invasão da Rocinha.